sunshine in the day. I'm trying to make this darkness go away. I'll paint with colors and I'll sing until my lungs give out. I'm gonna let the sun shine in the day. And I will leave my windows open so that I can hear the sound of people talking and the wind blowing in the trees. Oh, I will open up my eyes so I can see the light. Oh, and I'll try to spread my wings so I can fly. Starts to fade, feels like things are gonna go my way. I'm gonna let the sun shine in the day. I'm gonna let the past be filled with smoke, and I will try to fix what has been broken and take this weight off my shoulders, cause I know yesterday ain't coming back. Gonna let the past stay in the cold. E aí, meu povo! Tudo bem com vocês aí, gente? Eu espero que sim! Espero que todo mundo esteja bem. Se não tá, vai ficar com nós. Graças a Deus, gente, tá tudo 100%, tudo bom demais da conta. Mais um dia aqui com a gente na roça. E hoje eu quero compartilhar a nossa rotina aqui, né, de mais um dia. Graças a Deus, hoje amanheceu um clima muito bom, muito gostoso, climinha pra chuva. O sol, gente, ele começa a aparecer, ele some, mas tá com previsão de chuva aqui pra roça hoje, e é bom demais, né? Chuva alegra qualquer ambiente, transforma qualquer ambiente, né? Tô aqui dando organizada na casa, já acendi meu fogão a lenha, tô colocando leite pra ferver, feijão aqui pra cozinhar, pus roupa no varal, já coloquei roupa na máquina pra bater. E tamo aqui no 12, meu povo. Vou virar aqui e vou mostrar tudo pra vocês. Gente, ó, coloquei aqui um leitinho pra ferver no fogão a lenha. E ele já tá aqui querendo subir já, ó. E pensa num leite gordo, sabe? Que cria aquela nata mais maravilhosa pra gente fazer um biscoitinho, hein? Só o ouro. Coloquei aqui também pra aproveitar o fogo. Feijãozinho aqui pra cozinhar. Tá querendo pegar pressão agora. E o foguinho aqui tá no 12, tá bruto de bom. O tempinho aqui hoje, gente, ó, tá um tempinho fechado, vou sair lá fora, vou mostrar pra vocês. Tempinho fechado pra chuva. Ô, glória, hein? Chuvinha é bom demais. Aqui a máquina já tá funcionando aqui já, gente. Mo aqui também tá grudado no 360, aproveitando o climinha mais fresco pra fazer a limpeza. Ó, ele tá carpindo aqui, ó. Pra cá também, já limpou vários matinhos. Mô, dá bom dia. Bom dia, pessoal. Tá aqui grudado aqui, hein, no rastelo. Estelar. Fazendo, hã? Estelar, né? Trabalhar, né? Nasceu, como se diz, foi guerreiro, não foi herdeiro, né? É. Tem que trabalhar, porque senão não dá conta não, né, meu povo? Aí ele tá tirando os matinhos, fazendo, rastelando aqui. Engraçado, ó, isso aqui é um pé de abacate. Gente, tem desde quando nós veio pra cá, esse pé de abacate existe. Deu? Cadê? Jogar. Ah, nossa, que abacate, hein? Bom dia, meu amor, ele quer, gente. Dá um oi, pessoal, bem, dá um oi, pessoal, bem. Tá aqui o Todinho, aqui tá o Pingo. Né, amor? Vocês vêm fazer a turminha do pagode, vem, gente, dá bom dia. Quedo, quedo, quedo. Ai, ai, aqui, gente, ó, o abacate que deu pé. Nada, nada, nada de abacate. E eu fico só na vontade, porque se tem uma fruta que eu amo, aliás, eu acho que eu sou... Eu gosto tudo quanto é fruta da roça. É abacate, é banana, é maracujá, tudo é bom, né, gente? Tudo é bom demais da conta, não tem uma melhor que a outra não, né? Mas isso aqui é uma vitamina, gente, de abacate com leite. Bom demais, ó. Mas olha aqui, que judiação. Não sei por que ele não dá, porque olha a altura desse pé de abacate. Nunca produziu fruto, que pena. Gente, já vou aqui fazer o meu almoço.
Já vou fogar aqui o arroz, coloquei o feijão para trás ali um pouquinho. E aqui eu já temperei a carne moída. Eu vou colocar o óleo também para fritar ela. Depois eu vou fazer uma comidinha bem simplesinha, como sempre, né? Fiz um arrozinho, a carninha moída, e vou fazer uma saladinha de tomate. Comidinha bem simplesinha mesmo. Mas feito aqui, gente, é bom demais. Aí, vou pegar uma outra concha aqui. Acrescentei a lenha aqui, que a lenha tava pouca. Aí vocês sabem o meu modo, né? Que eu não gosto de lavar o arroz. Aí para cada lata de arroz eu coloco uma conchinha de óleo. E aí eu coloco alho e sal, que já salga os dois copos de arroz. Ó. E coloco água até dar um dedo assim para cima. E o arroz fica bem soltinho, sabe? Refogo bem ele aqui no alho, porque eu sou chegada na comida com alho, gente. Eu amo. Comida tem que ter o sabor daquele tempero, né? Minha panela de pressão tá muito ruim, sabe? Ela não tá querendo pegar a pressão. A borracha tá boa, não sei qual que é o problema dessa panela. Daí, ela tá só assim, ó. Meio termo. Mas faz hora que eu coloquei ela aqui no fogo, então talvez tenha cozido o feijão, né? Aí eu vou dar uma olhada. Agora eu vou dar uma conferida aqui nesse feijão. Vamos ver se ele cozinhou, se precisa ficar mais aqui. Gente, olha o tanto que o fogão a lenha é bruto mesmo. Olha pra isso. Vou pegar uma concha aqui. Olha, cozinhou que foi uma beleza, ó. Agora é só refogar ali, ó. Botar os temperinhos, feijãozinho assim cozidinho da hora é bom demais, dá conta, é isso? Bom demais. Aqui eu já coloquei os temperinhos pra ir dourando. Aí assim que dourar bem esse alho aqui, ó, eu vou jogar o feijão. Olha aqui que beleza. Aí a carninha já tá aqui fritando. Nosso arrozinho já vai começar a borbulhar aqui já, ó. E o foguinho tá no 30 aqui, gente, ó. Que benção. Gente, olha que delícia. Chuvinha na terra pra nós, ó, que maravilha. Bom demais, bom demais. Olha aqui a beleza que ficou o leite. Aí essa nata que fica aqui em cima, eu guardo ela, sabe? Eu congelo. Aí eu vou colocar nessa outra vasilha, deixa eu enxaguar, porque foi guardado, né? Vou colocar nessa outra vasilha aqui para me retirar a nata. A nata é boa demais para você fazer um biscoito, né? Eu gosto de juntar. Aqui já dá aqui, ó, mais de uma colher de nata, tá vendo? Vou deixar respingar bem, eu coloco no congelador. Thank you.
made you feel alone. O almoço já ficou pronto. Isso aqui é uma saladinha de tomate, arroz, carne moída e o feijãozinho. Tudo feito aqui no bruto aqui, gente. Servidos? Gente, ignora o barulho da minha máquina, mas ficou assim meu pratinho. Pus o tomatinho, carne, arroz, feijão e coloquei uma bananinha, que ela já tá começando a amadurecer já, ó. Aquelas que nós colheu. E a nossa bruta aqui, pratinho de molho tá aqui, é isso. Embora almoçar? Meus amores, ó, chuvinha descendo, eu aqui com meu cafezinho de milhões. Ó, agora tem uma bacia ali, não sei se dá pra vocês verem, lotada de roupa pra me colocar aqui nesse varal da área. Porque eu, gente, entertida aqui dentro de casa, esqueci que eu tinha posto roupa aqui no varal de fora, ó, e molhou tudo. Agora eu vou ter que passar as roupas pra cá, as que tá na bacia. Se couber, eu vou tirar as que tá molhando na chuva e trazer aqui pra dentro do varal da área também, ó. São dois varal. Tomar meu cafezinho aqui, gente. E essa chuvinha, ela tá assim, ó, simplesmente só o ouro. Olha, que maravilha. Vou dormir, né? Aí meu marido tava ali falando pra mim, ah, eu vou cortar as gramas. Falei, não vai cortar a grama não, fica molhando não, porque depois pega um resfriado, né, meu povo? Aproveitar a chuvinha. Hora que estiar, trabalha, né? Então, se embora pôr roupa aqui no arame. Hey, do you remember 20-something years ago? Those cold nights in December and the sound of the falling snow. The fireplace warm enough. The VHS movie box, your old broke down touring bus, and not a single cloud in the sky. If I could go back in time, I'd pack my bags right now. If I could play back rewind, I wouldn't think twice. A pair of jeans and a dusty shirt, we didn't have a dime. You and me were poor as dirt. All we had was time. Hey, do you remember sneaking out in the night? Me playing the Fender and you singing, oh, it's alright. Beating hearts full of. Aí eu coloquei aqui, ó, um pouco, peguei essa parte, ó, peguei essa parte aqui também, levei até lá na frente, e essa daqui, que é a parte dos lençol que tava molhando, e essa calça aqui também tava molhando, gente, só porque ela solta tinta, eu deixo ela separadona assim das roupas. E é isso, ó, o tempinho, né, tá gostoso aqui. Aí já tirei tudo de lá, ó. E agora elas, né, se abrir um sol, volto com elas pro varal lá fora. Olha que lindo. Vou botar ali embaixo, ó, pra desentupir a piscina aqui, gente, ó. Porque essa água, ela vem da serra, passa nos regos.
e cai muita folha, muito pedacinho de pau, mesmo que você limpe os rego, mas acontece isso. Olha lá o tanto d'água que tá saindo lá embaixo. Agora ela vai desvaziar, vai ficar só essa maravilha aqui, ó. Tá vendo? O bom do tempinho da chuva é isso aqui, ó. A água na bica. Ó, já tá diminuindo já. Agora que tá um solzinho quente, vim aqui pra baixo pra tomar um banho, só o ouro, viu? E olha que dia mais bonito. Nuvona pra chover mais tarde. Tá animada, hein? Nós dois agora. Nós dois lavar. Nós dois sujou, nós dois lava? É. O Ícaro que vai vir fazer a mão de obra dele aqui também. Ó, gente, tá bem suja, é porque Mo já passou a água tirando muito barro, sabe? Tava aqui debaixo das rodas, assim, ó. E aqui é nós mesmo que lava, no bruto mesmo. Meu sabãozinho de álcool aqui fazendo charme, né? Bom pra limpar que só, né, amor? Esse é bom. Bom ótimo. Demais. Aí nós vamos limpar e vou limpar também por dentro. Trouxe o paninho. Gonna let the sun shine in today. I'm trying to make this darkness go away. I'll paint with colors and I'll sing until my lungs give out. I'm gonna let the sun shine in today. And I will leave my windows open so that I can hear the sound of talking, the wind blowing in the trees. Oh, I will open up my eyes so I can see the light. Oh, and I'll try to spread my wings so I can fly. Oh, and the darkness starts to fade. Feels like things are gonna go my way. I'm gonna let the sun shine in the day. Gonna let the past be filled with smoke. And I will try. Quem não cuida do velho, não cuida do novo, né? Ó, ficou tudo limpinho por aqui. Falta só o outro tapetinho de cá. Gente, essa parte aqui suja demais, ó. Terra demais. Ficou assim, ó. Limpei os bancos dele. Limpei aqui por dentro. Vidro pra cá. Não foi? Aí põe um negocinho por cima, amor, igual tá lá. Ou por cima ou por baixo. É. Ficou bom. Parte de cá também. A nossa espada sempre anda aqui, ó. Essa daqui é do meu esposo, né? Sempre anda aqui dentro do carro. Não tira pra nada, gente, ela dentro do carro. Ó, os tapetinhos tudo limpinho. Vamos deixar ele com as portas abertas aqui. Ó, ficou bom. Esse negocinho aqui do vidro aqui não sai, né? Tipo uma cola. Hã? É. Ó, gente, tá tudo bom. Chique de bonito. Pro lado de fora também ficou bom. Ficou brilhando. As rodinhas. Cara nova. Só falta colocar o strap aqui agora. Gente, vou fazer aqui pra nós uma lasanha agora à noite, pela primeira vez. Nunca fiz lasanha, gente. Vai ser a minha primeira vez. Vamos ver se vai dar certo. Aqui eu já temperei a carne moída, já refoguei, já coloquei aqui bastante temperinho, tá bem refogado. Agora eu acrescentei o milho. Vou fazer com molho vermelho. Nossa, a fumaça tá. Aí agora eu vou colocar o molho, que vai ser aqueles molho pronto, né? De sabor pizza. Vou colocar aqui agora. Ó, vai ser esse aqui, ó. Aí, eu não sei se... Acho que vou colocar dois, porque tem bastante carne moída. Se sobrar molho, não sei se... Nunca fiz, né, gente? Tô meio sem noção. Mas se sobrar molho, a gente põe no macarrão, a gente come depois com arroz, né? Então, vou colocar dois pacotinhos desse aqui, ó. É mais um. E aí, vamos ver se vai precisar de eu colocar um pouquinho de água. Se for preciso, eu vou colocar.
Minha amiga falou que é bom colocar o creme de leite em vez da água, que fica mais cremoso o molho. Mas eu vou ver aqui, vamos ver como é que vai ficar. Ó, misturou. Gente, mas tá subindo um cheiro. Acho que vai ser bom colocar um pouquinho de água, porque senão fica seco, né? E precisa de ter mais caldinho pra cozinhar o macarrão da lasanha. E aí, gente, eu esqueci da mortandela, né? Que eu preciso de mussarela, mas vai dar certo. Agora eu vou acrescentar, gente, aqui um pouquinho de água e deixar dar uma fervida. Ó, coloquei meio pacotinho aqui de água. E agora eu vou deixar dar uma fervida pra cozinhar esse molho. Nossa, mas que beleza, viu? Deu água na boca já. E o molho já ficou pronto. Não sei se vai dar certinho pra desmontar, vai, né? Vai. Dá pra ir assim desse molho pra provar, né? Tá, peraí. Tá comigo. Gente, primeiro eu vou esparramar esse molho aqui, ó, pronto. Aqui no fundo. Vou esparramar aqui bem. Porque esse molho de pizza é muito bom. Isso aqui é pra não grudar também o macarrão. A lasanha. Você quer? Pega um negocinho pra me colocar pro seu, oi? O quê? Aqui? Deixa eu ver. Hã? Não, pega um negocinho. Mas será que vai dar? Não, foi só um pouquinho. Vai ficar com vontade? Tá. Mas aqui é muito pouquinho. Ai, ai. Aí eu vou usar, gente, daquela que eu mostrei pra vocês, né? Pré-cozida, que é essa daqui, ó. Ó. Será que eu coloco assim? Sim, né? Uhum. Vou colocar bem certinho. Vamos ver se vai dar certo. Deus quiser, vai dar. Eu tô com medo desse trem, coisar pra cima. Ai, eu precisava da ajuda sua pra você tirar esses queijos pra mim, Igor. Mas vamos ver aqui, às vezes dá certo. E agora, gente, colocar o molho. Próxima vez que nós vamos fazer um lanchinho assim, em vez de nós fazer lasanha, para fazer uma torta de frango, né? Ah, é. A torta de frango é gostosa também. Mas esqueceu do mussarela. É. Mussarela não, mortadela. É. O importante é ficar gostoso. Something years ago, those cold nights in December, and the sound of the falling snow, the fireplace warming us, the VHS movie box, your old broke down touring bus, and not a single cloud in the sky. If I could go back in time, I'd pack my bags right now. Ficou assim, ó, gente. Meu molho foi pouco. Aí, então, agora eu já vou colocar aqui pra assar. Aí eu não vou fazer mais outra camada, não, de massa de lasanha, não. Aí vai ficar em 180, né? E depois eu boto pra gratinar. Gente, a lasanha ficou pronta. Um detalhe, eu fui olhar ver se o macarrão tinha cozinhado, passei o garfo assim, ó. E aí saiu um queijo para um lado, aí eu joguei mais uma fatia, coloquei mais um orégano, aí só esse aqui que não gratinou bem, mas ó, ficou assim, o importante é tá gostoso, né? Aí tem uma Fanta aqui, Todinho tá ali todo se todo, querendo participar, tá aqui os copinhos, colher, mais os pratos. Aqui, gente, tem um resto de almoço,
né? E eu fiz mais um pouquinho de arroz, porque aqui nós comemos lasanha com arroz, né? Aí tem arroz e o feijão também do almoço que eu esquentei. Gente, daqui a pouco o Carlos vai chegar pra jantar, né? Que até agora ele tá trabalhando, já é mais de 7 horas da noite. Como nós dormimos muito cedo, nós já vamos jantar antes dele. Aí eu vou partir um pedaço de lasanha aqui, vou mostrar pra vocês como que ficou por dentro. O Ícaro não quer arroz. Modes que vai comer a lasanha, gente, é a hora que ela tiver gelada, mais fria, tá muito quente. E ele gosta dela gelada. Ó. Nossa, mas ficou muito boa. Muito gostosa. Ela ficou assim, fininha, mas ela ficou boa. Prova, Ícaro. Você quer agora mesmo, assim, quente? Peraí. E agora eu vou pôr pra mim. Aí, colocou refrigerante pra você? Uhum. Quer refri agora, amor? Não. Não? Você vai querer arroz não, Ícaro? Não. Morreu eu guardando refrigerante. Vou guardar esses dois copos aqui que eu vou chegar e bebe. Vou pegar meu pedaço aqui. Gostosa? Demais. Meu povo, já estamos aqui na sala já, dando aquele de janta. E vou encerrar meu vídeo com vocês por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Beijo pra vocês tudinho. Tchau, meu povo. Até o próximo vídeo aí, se Deus quiser.